Saudações, terráqueos! Aí tô aqui no quarto, super improvisado, rapidinho, pra poder gravar pra vocês. Essa semana, né, vocês já me acompanham aqui nas minhas redes sociais, vocês viram que eu operei, então eu fiquei em casa, não podia fazer grandes coisas. Eu aproveitei a semana pra ir desbotando o cabelo. Bom, antes de eu começar aqui falando como eu fiz pra desbotar meu cabelo, não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito. Se você chegou aí agora, se inscreve aqui no canal, clica no sininho que às vezes você recebe notificação, às vezes também não, mas clica aí que reza lendo, você vai receber uma notificação de quando tem vídeo novo aqui no canal. Na verdade, essa dica eu já cansei de falar aqui no canal, mas eu acabo que eu sempre mostro a primeira etapa e a última, porque senão sempre fica um vídeo meio grande e tal. E aí pensei assim, bom, vou tentar fazer de um jeito que não fique tão grande o vídeo e eu possa mostrar pra eles a diferença. O meu cabelo, eu não sei se dá pra ver, eu vou chegar um pouquinho mais aqui perto, olha só. O cabelo tá algodão doce, na verdade, ele tá assim, ó, ele tá bem clarinho, algumas partes estão cinza, outras estão assim, ó, bem amarelinhas, clarinha, palinha, sabe? Aquela cor assim, louro. Mas estão muito, muito clarinhas, sabe? Estão super claras. Então assim, se eu for colocar um rosa forte, vai pegar. O laranja vai pegar, quer dizer, já pegou. Um vermelho também vai pegar. Onde tá mais clarinho, igual aqui, se eu jogar um amarelo, ele vai pegar. Porque aqui, ó, tá super clarinho. Meu cabelo não tá naquela base super loura pra receber um tom pastel. Porque pra um tom pastel, o cabelo tem que tá numa cor bem clarinha. Tipo, ele ia ter que tá todo dessa cor aqui, ó. Mas como eu não vou colocar cor pastel, pra mim esse tom, tá vendo? Pelo teste de mesh, eu já vi que vai funcionar com outras cores se eu colocar elas bem vibrantes, as cores ficarem bem fortes. Qual foi o processo que eu usei pra tirar aquela cor do cabelo que tava essa daqui, ó? Tim! Pra quem não lembra, que eu usei também tinta de Chameleon Color, o vídeo vai estar aqui em cima, quem quiser ver. E eu desbotei essas cores em casa em 4 dias. Como eu fiz isso? É de um jeito super saudável, tem que ter paciência, mas funciona e o cabelo continua na cabeça. Eu usei o shampoo anti-resíduo da Chameleon Color, eu fiz esse vídeo aqui, sempre desboto o cabelo com shampoo e tal. Eu tava com o cabelo azul, e aí eu fiz o vídeo, e quando eu desbotei ele com shampoo anti-resíduo, ele ficou mais ou menos nessa corzinha assim. E aí muita gente ia falar que, ah, não faz, não sai tanto a cor, não faz tanta diferença. Mais fácil, vocês vão ver agora. E durante esses 4 dias que eu desbotei o cabelo com muita paciência, uma vezinha só por dia, porque eu não tô com pressa. E esse foi o resultado. Meu cabelo tá super claro, tá pronto pra mudar de cor à vontade. É um jeito que, tudo bem, ele demora um pouco mais, mas o cabelo continua super saudável. É um jeito que você pode todo mês mudar de cor sem ter que, sabe, descolorir o cabelo, fazer um supercap, ou usar uma técnica muito agressiva. É por isso que eu gosto tanto de usar essa. E eu indico, e vai fazendo, que vai saindo aos poucos. Ela sai aos poucos, mas então, essa técnica de desbotar em casa é a que eu mais amo e é a que eu mais faço. Vocês vão ver a diferença do começo do vídeo, quando meu cabelo tava até com rosa ainda, dava pra ver todas as outras cores, pra agora que tá super clarinho, super algodão doce. Gosto e é que eu mais faço. Paciência, esse é um jeito bem legal. Aí você viu que é bem aos pouquinhos, você vê uma diferençazinha de um dia pro outro. Mas é uma técnica boa, cara. Eu gosto, é que eu uso quando eu quero desbotar o cabelo. Faz muito tempo que eu não faço um supercap no meu cabelo, ou passo um removedor, aquelas coisas assim, porque aquilo agride legal o cabelo. Então eu desisti já, chega. Agora eu tô uma pessoa mais já calma, mais zen. E é bom que o cabelo fica lindo na cabeça, hidratado, bonito, sabe? Não fica lá elástico, cheio de ponta dupla, todo quebrado, tudo arrepiado. Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito. Deixa seu like. É muito importante pra saber se você tá gostando desse tipo de vídeo. Então, o like ajuda muito aqui no canal. Então, deixa seu joinha aí. E é isso. Nos vemos na minha próxima aventura capilar. Beijos! E até a próxima, terráqueos. Olha só. Vamos pintar o cabelinho.